Chamado vocês, convocado vocês. Quero agradecer a Ruby Rose, pessoal de maquiagem. Muito obrigado pela parceria, viu? Para nós é muito importante, tá bom? Espero que o dia seja... Obrigado, eu falei, eu não posso cancelar esse evento. Eu até pensei, né? Mas aí como eu também meu pé, eu falei, meu, como é que eu vou cancelar esse evento amanhã? Né? Como? Todo mundo tá, né? Ansioso pra mim. Falei, não, eu vou lá, vai dar tudo certo. Em nome de Jesus, eu tô aqui, né? Vocês também estão aqui. E é isso que importa, né? Hoje a gente vai compartilhar dicas, a gente vai ver os produtos aqui, as novidades e tudo. A gente vai começar, tá? É, pela Ruby Rose. Então eu quero chamar as meninas aqui da Ruby Rose pra falar um pouquinho. Depois vocês vão pegar um fichê aqui, viu? Então, gente, deixa eu contar como que foi a minha primeira experiência com a Ruby Rose. Eu já tinha uns produtos aqui, assim, a gente não liga tanto, né? Ruby Rose antes era visto como a marca da vovó, né? Antes. Aí o que aconteceu? No grupo de valor da 25, a Simone me tirou um amigo secreto e ela mandou uma base pra mim da Ruby Rose dentro do kit. Foi. Aí eu testei a base, eu falei, meu Deus, que base maravilhosa. Eu até te mandei mensagem. Eu falei, Simone, pelo amor de Deus, que base é essa? Ela é muito boa. E daí eu fiz resenha. Só que eu fiz uma resenha, tipo assim, sem interesse nenhum, sabe? E daí, pelo menos espero, o Júnior, é Júnior, né? O Júnior deu violência em contato comigo, mandou um e-mail, pediu meu telefone e tal. Falou que ia mandar algumas coisas pra mim, eu imaginava que ia vir uma base, né? Um pó, uma coisa, gente. Ele mandou tudo. Tinha naquela época base no Lumi, todas as coisas, da Nath, todas as coisas, e eu fiquei assim em choque, eu falei, que bom. E daí de lá pra cá a gente sempre veio conversando, sempre veio, né, mantendo contato. E daí agora o Ruby Rose tá com essas meninas maravilhosas que vai começar, né, pegar. Já estão pegando firme, vão pegar mais firme ainda. E assim, gente, a gente só tem que crescer, tanto nós como eles. Então é uma troca muito importante, sabe? A gente tem que valorizar esses momentos, porque são únicos na nossa vida, sabe? Então, assim, igual eu falo, agradeço muito a Deus, agradeço a Ruby Rose, a Belly Angel, a Hairshine, depois eu falo um pouquinho também da Belly Angel, a dona não pode estar aqui hoje, mas vocês vão conhecer ela ainda. E assim, gente, vai ser maravilhoso o nosso evento hoje, tá? Todo mundo aqui já conhece o Ruby Rose, né? Vocês já testaram os lançamentos?